Beleza? Vamos indo então pra Cachoeira do Salomão. Aqui em Carrancas, abriu bem o tempo hoje. Vou aproveitar aí, né, pá? Ainda bem que a gente não foi embora, né? Ainda bem que a gente não foi embora, né? Também gasolina nesse preço aí. Melhor ficar aqui mesmo. Depois que gastou, melhor aproveitar. Depois que gastou, melhor aproveitar. Nem que seja pão de queijo só, né? E a previsão tá pra uma semana de chuva. Vire à direita e depois vire à direita. E aí, mas a gente foi persistente e resolveu esperar um pouquinho e... mas só os lugares que tava meio barreado aqui, já dá pra ver que tá melhor. Secada, ó. Deu uma secada aí ontem, tava ruim aqui. Vire à direita. Tudo que a gente não quer é atolar. Tudo que a gente não quer é atolar, né? Se bem que a gente tem dicas de atolamento, né? Para as pessoas, se quiser aprender. A gente aprendeu o seguinte, que você tem que passar numa velocidade constante. Deixa eu ver o caminho aqui, né? Peraí, vamos ver. Aqui. Campina Ponte, isso aí. Você tem que passar, quando você acha que vai atolar, você tem que passar numa velocidade constante, não pode acelerar muito. Isso pra carro de tração dianteira, né? Isso. Pra Kombi já não é Já assim. não. Vire-se à esquerda e depois Você tá vire à esquerda. com carro de passeio, assim, de tração dianteira, você vai, pisa de levinho no acelerador e vai numa velocidade constante. Se você acelerar com tudo, aí que atola mesmo. A gente aprendeu isso com um tiozinho lá em... Onde foi? Juquitiba. Sabe o tiozinho? Não é Juquitiba. Juquitiba. Juquitiba, sim. Foi Juquitiba. Sabe o tiozinho barbudo? Mas aqui é o Complexo da Ponte, acho que não é aqui não. Acho que é sim, só que tem que passar aqui, ó, nessa... Ó. Ih, mas é uma... Eu acho que tem que passar. Ali, ó, Cachoeira do Salomão. Mas é do Complexo da Ponte, pelo jeito aqui não pode entrar. Vamos conversar. Vamos conversar. Disseram pra gente que aqui não podia entrar com animal, né? Mas vamos perguntar pro pessoal aí. Vamos ver como é que vai ser. Bora? Bora. Então, deixaram a gente entrar, foi R$5. Cada um, né? Deixaram o Rufus entrar, tem que ficar na guia. A gente trouxe uma guia maior pra ele aproveitar mais depois. Bora lá. Acho que a trilha é muito fácil. O Rufus já tá animado. A estrutura que tem é banheiro, antes de começar a trilha. Tem uma lanchonete ali também. Uma lanchonete, verdade. Nós conversamos com a moça que é dona aqui. Tem 2 motorhomes aí. Uma Kombi, depois a gente mostra quando a gente vai saindo. E um motorhome bem grande assim, o cara passou no concurso. Veio morar e tá morando há 2 anos. Mas é um baita do motorhome, dá pra morar bem mesmo, né? E a Kombi tá há 2 meses. A Kombi tá há 2 meses. Ela falou assim, se eu disser que tô morando comigo, eu não vou estar mentindo. Então bora lá. Bora lá. A trilha vai seguindo aqui, é bem simples a trilha e a água tá sempre à esquerda. São 4 poços, o primeiro é o do Salomão, o segundo do Moinho. Aliás, são 2 cachoeiras, primeiro, né, do Salomão e do Moinho. Depois tem 2 poços. Olha, gente, definitivamente essa cachoeira aqui foi uma das melhores para trazer o Rufus. Quer dizer, é o segundo ponto que ele vem, né, na vida dele. Só que tem uma área bem extensa, que não é muito profunda, né, e o Rufus, apesar de ser um Golden, ele nunca nadou, né.
Então ele praticamente está aprendendo a nadar aqui, está sendo bem legal. Legal. A trilha é bem fácil para chegar aqui, acho que a parte mais difícil é essa parte final aqui, dá para vocês verem, mas é bem tranquilo. Essa parte mais íngreme é aqui, né? O pessoal adora esse buraco aí. Aí pessoal, essa daí é a Cachoeira do Moinho. Estamos no alto do complexo da ponte. A gente vai lá no último poço, mas olha a vista que dá pra ter daqui de cima. Eu quero que minha mãe me carregue. Ai, seu folgado. Seu folgado. Vamos descer? Como sair com um cachorro de 40 quilos de dentro d'água? Esse é o último poço do complexo. Pelo menos o que a gente pôde avaliar, né, tá? Mas acho que é sim. Tem mais um outro pequeno ali, que eu acho que é do Tico-Tico. E esse é o último poço. A água é bem clarinha. Daí pra lá aqueles paredões que a gente foi. Com aquela vista lá. Vale muito a pena. Agora o Sr. Rufus, ele vai até fazer um vídeo falando isso aí. Tá sendo muito bom essa guia aí com mais distância, né? Essa guia grande tem 10 metros, bem resistente. É importante o que é muito importante é o mosquetão dela, que é bem resistente também. É de latão. Ele fica como se estivesse solto, né? Mas a gente tem uma segurança. Tem que ficar só um pouco em cima dele, por conta que às vezes ele se enrola aí, mas ele é muito esperto. E é uma tranquilidade pra gente. Lugarema assim, conseguir ficar mais tranquilo. Ele tá aprendendo a nadar, né? A primeira vez que ele nadou foi hoje, né? A primeira vez que ele nadou mesmo foi hoje. Lá no Tirapresa ele entrou na água, mas não nadou. Né, Rufão? Tá aprontando ali. Cavando. A Bela e a Fera. A Bela e a Fera. Ei, olha pra cá. Tá bom isso aqui, hein? Tá bom, hein? Dá pra ficar o dia inteiro aqui. Tá pescando, Rufus? Você tá tentando aprender a pescar.
Vamos. E nós vamos ficar com esse vídeo por aqui, gente. Vem aqui, tá? Pra gente se despedir do povo. Valeu. Valeu, até a próxima. Se balançando. Valeu, até a próxima. Enquanto o Rufus pesca com peixe, a gente Enquanto o se Rufus despede. pesca com peixe, a gente se despede aqui. Compartilha com o amigo, Compartilha deixa com um o like. amigo, deixa um like aí. E se não é inscrito, se inscreve, por Se favor. inscreva no canal. E, gente, vem aqui em Carrancas. Vale a pena. Vale a pena. Tem que lembrar de respeitar a natureza. Infelizmente não é todo mundo que faz isso, né? É. Mas vale muito a pena. Valeu? Valeu? É nóis.